No dia 4 de novembro, foi inaugurado o posto de abastecimento de etanol localizado no Colégio Politécnico da UFSM. A iniciativa é um dos pilares do programa do governo do Estado RS Mais Etanol, que visa extrair o combustível a partir de batata doce, triticale, trigo e arroz energético. Temos tecnologia suficiente para a produção de mudas de qualidade, para a produção de sementes de qualidade. Temos estruturas para a armazenagem desses grãos nos períodos necessários para fazer a destilação. Temos tecnologia de primeiro mundo para a transformação desses produtos em etanol. É, temos ociosidade de áreas de solo, principalmente no inverno, sendo que a, a, no solo gaúcho, apenas no inverno, sobram em torno de 2 milhões de hectares. E A gente não precisa de tudo isso para viabilizar esses nossos projetos. Então, com todas essas condições favoráveis, é, favorável também por, ser, por serem alternativas para os nossos agricultores, outras alternativas, mais alternativas de renda, é, onde o agricultor terá garantia de colocação dessa matéria-prima e as indústrias uh, também terão a garantia de viabilidade dos seus empreendimentos. Além da extração através de amiláceas, o combustível será produzido na usina Piloto, existente no Colégio Politécnico. A matéria-prima é fornecida pelas apreensões de bebidas alcoólicas realizadas pela Delegacia da Receita Federal do Brasil em Santa Maria. O que, que normalmente a gente faz? Pesquisas com novas matérias-primas para a produção de etanol. O nosso início foi com cana e hoje o trabalho está sendo mais desenvolvido na questão das amiláceas, até numa questão de proposta para pequenos agricultores, né? em questão social, em questão do homem ficar novamente no campo. Atualmente, a produção do etanol no Rio Grande do Sul abastece apenas 1% daquilo que é consumido com o programa RS mais etanol, a expectativa nos próximos 10 anos é de abastecer 50% daquilo que é consumido em todo o estado do Rio Grande do Sul. A solenidade de inauguração do posto de etanol contou com a presença do reitor da UFSM, Felipe Martins Miller, e de Alexandre Rampelotto, delegado da Receita Federal em Santa Maria.